galinha, tem Saltitos, Antônio Atlético, base AD, espécie de Japão. Depois você tem que jogar mais, é como se você fosse fazer isso aqui, ó. Igualzinho ele, só
Ganhando um outro cara vem tudo igual o e sai. Então ele é muito bom com essa estratégia. Aí vamos lá, só para frente, só levanta, chuta, puxa, chuta. Isso. Ni. Aí vamos lá, na base camada. Isso. Ichi. Ni. Isso, volta atrás. Vamos lá. Vira o quadril. Puxa. Cai na frente. Tem que virar bem o quadril. Puxa. O bicho fica sem colar. Senão fica igual o pisando. Vira bem o quadril. Vai. E tira. Isso. Vira mais. Aqui, ó. Isso. O pé tem que estar apontado para frente e de trás. Ele vai fazer virar o seu corpo. Fazer o seu quadril virar. Vai. E tire. Isso. E tire. Essa tá sem equilíbrio. E tire. Isso, levanta para o esforço, fazer mais ele. Chuta, puxa, fica.
agora com a perna na frente. Tem que levantar. Joga, não, aí você puxa a perna de trás. Aqui, ó, tá aqui, ó, vai jogar, você vai puxar a perna de trás, ajustar, jogar mais de grosso. Ó, e tira. Puxa a perna de trás, aí tira. Isso. Tá. Mas sempre avançando, aí, pô, dá um passinho para trás. Aí, ó, você vai sempre avançando, joga a perna para frente e joga, aí depois você vem para trás. Aí mais de novo. Oh. Só joga a perna para frente. Aí puxa de trás. Isso, aí vem, recua, você iniciar. Trocou. Aí vai colocando velocidade. E tira. Isso. Aí tira. O que acha? E o. Aí o. Aí trocou a perna. E tira. Joga, aí troca a base e já sobe o pé. Não, pode ficar à direita. Você bate com a esquerda, ó. Ah, troca, já, à direita. E tira. Troca a perna. Isso aí, vai que vai sair. E. Pode tocar a perna no chão, pode trocar mais, ó, troca, aí daqui em cima, às vezes quando você bate, o cara quer vir pra cima, ó, aí vai, você já tá com consequência na cabeça, vai,
pensando. Isso aí. O que é que está o fluxo, só? Tocou. E tira. E tira. Deu? Não, no segundo você faz a quinta. Você vai.
faz a fita, como se fosse o pé para frente. Aí, bateu primeiro, aí, bate. Isso. Santo. Passar chibaralho, tá? Você vai, ó, passa o chibaralho aqui, não me pega, é, pega aí, tá? Por isso, tá? Você vai andar aqui, você vai me ver, tá? Aí, vou passar, você, bom, levanta a perna e bate, vai dar frente, pisa no norte, aí, vou passar, chega mais pra cá, vai, sempre uma arte com a perna de trás, né? Aí eu fazer esse aqui, ó. Ah, bater com a perna da frente. Tá bem rápido aqui na outra tom. Eu gosto de fazer muito isso ao Daniel, você viu? Ele dominou bem essa técnica. Ah, tem que fazer ela também. Vai. Isso. Indicando que você vai fazer isso aqui, ó. Só levanta aqui, ó. Chá! Né? Quando você levanta de vez, ele não espera. Só levanta. Chá! Tocou. Isso. Retire. Pode dar um pouquinho. Retire. Isso. Retire.
aqui, ó, os dois no arco, vai, assim. Aí você vai dar um pulo pra trás, pulou. Aí vai voltar a bater os dois mundos juntos. Vai indo. Tchá! Viu? Os dois juntos. Vamos lá. Fazer isso pra finalizar. E tira. Voltou. Tchá! Ei,